ferro. E aqui na nossa junta também existiam algumas pessoas que punham aqui, agarravam na pinça, o ferro que estava ali a ferver e com o martelo iam martelando cá em cima até fazer aquilo que eles queriam. O que é que eles mais faziam aqui nas nossas zonas? Faziam chaves de ferro. Que bateu? Martelos. É. Mais. O escopo. O escopo não é aqui. Não. Temos aqui. Já estou a martelar a madeira com aquele ferramenta assim que eu sei, mas não é. Não é. Isso é outro lado. Temos uma plaina. Isto é o quê? Um serrote. É um serrote para cortar madeira. Exatamente. E uma chachola. Era dos tabernês. Já o vinho, não é? Também dá para aqui é para pôr vinho, boa. Vinho, mas vinho. Aqui, este, já é para pôr o leite. Eram os modistas e davam ferros. E uma máquina de... Costura. E dois ferros. Isto não se deve mexer, mas eu vou aqui fazer... Chegar a ver se aqui. Para vocês sentirem o peso... Que as senhoras podem agarrar. Consegues? É pesado, não é? Os ferros de hoje em dia são super leves. Para a roupa. Portanto, vejam lá o que as senhoras vão fazer. Exatamente. Pedreiro. Pedreiras e canteiros. O que é que o pedreiro faz? Trabalha? Com pedra. Com pedra. Sabem que aqui nos Alvejal, ainda hoje, temos algumas, mas trabalhavam muita pedra. Temos aqui ainda senhores a fazer, por exemplo, ali o ciclo da junta, a carregarem nos caminhões a pedra. Olha dos gatos. Abre o russo. Meu pai era pedreiro. E vão desfazendo até ficar farinha, não é? E a data que vem também. E aqui temos os vasos. É base. Aqui é o moinho, vou dizer, se tem aqui. Eu acho que é o moinho da Azoia. Ah, dá, ainda mesmo. Mas não diz onde é que é. Temos aqui o depósito da farinha. É uma tefa. Isto é um grivo. Grivo. É para limpar. Fazemos assim. Tirar a casca. Eram os cereais maiores. Os cereais. A era mais fininha. É mais fininha. Tenho um grito lá em casa. Para o meu pai. Para o meu pai. Temos aqui uma foice, não é? Temos arados. Agir. Vocês podem observar este arado. Conseguem todos ver? É, Rada. Está aqui, por exemplo. Estão a ver aqui. Vocês usavam-se no burro. Está bom. É para fazer aqui. É para. Puxar a terra. Lavar a terra. Exato. E aqui o adabar. Então e este? Quando vir a este? Este também é um zarapo. Este também é um zarapo. Exato, mais antigo do que este. Este ainda é mais antigo. E agora temos aqui. Agora aqui. No final temos aqui mais uma desenha. Esta pontaria. Thank you.
Vai. Oh. Também está tudo à porta, já viste? Ah. Está tudo à porta. Está tudo à porta, está tudo. Olha, Joana, acertaste aqui. Joana.